Tivemos 24 horas para pensar no que dissemos aqui ontem à noite. Eu disse tão pouco. E eu que você me levou a dizer. Bem, mas não vamos recomeçar. Eu soube que hoje você passou o dia inteirinho no quarto. Não quis receber ninguém. Nem minha irmã Germana, nem Adélia, nem mesmo Miguel. Eu lamento por Miguel. É porque ele vem aqui para me ver, para me visitar. Os outros não. Estão aqui por causa da piscina, da quadra de tênis, do almoço. Não por mim, nem por ninguém. Estavam sempre aqui quando Alice vivia. Continuaram vindo depois. E não deixaram de vir mesmo quando estiver morta. Não se apegam às pessoas, e sim ao conforto, ao luxo. E eu serei tolerada. Amada nunca. Desde que eu não ameace a vida do hotel. Do clube. Incrível. Parece que os dias e as noites não passam para você. 24 horas depois, você está com a mesma amargura. Com o mesmo rancor em relação aos amigos. A Alice, a mim. Meu Deus, será que não... Será que não há uma evolução em você, por menor que seja? Pois engana-se se pensa que eu estou igual. Não estou. Muito bem. É uma ótima notícia. Me prove, então. Eu quero ter um filho. Eu vou repetir, eu quero ter um filho. Com licença, eu posso mandar servir o jantar? Sim, é melhor mandar servir. O jantar pode esperar. Sobre lençóis com monogramas. Sobre cartas e fantasias. Sobre a porta do quarto de Alice sempre trancada. Sobre Olivia, sua afilhada de 16 anos, tudo isso pode esperar. Mas sobre o meu filho. Sobre o nosso filho, é agora que vamos falar. Isso não pode esperar. Eu não quero falar sobre isso. Eu não posso. Eu não posso aceitar a proibição de um assunto se eu não sei por que ele é proibido. Aqui nesta casa não se pode falar de crianças. Nem você, nem Alice permitiam. Até mesmo os criados são avisados disso. Mas por quê? Eu tenho o direito de saber. Não se deve invadir o coração de uma pessoa. Por mais íntima que ela seja. Você me pediu, você me pede constantemente para que eu assuma meu lugar diante de você, desta casa, dos criados, dos amigos. Mas você tem que entender que eu não posso assumir a minha posição diante de ninguém enquanto não sentir que eu estou assumindo diante de Alice. E para que isso seja possível, eu preciso saber tudo a respeito de tudo. Roberto, eu quero ter um filho. Eu quero ter um filho correndo e brincando nesta casa. Ou então eu quero saber a razão disto não ser possível.